quarentena, a volta às aulas presenciais, muitos médicos têm notado um aumento no número de casos de uma doença que nós pais, principalmente pais de filhos menores que 3 anos, conhecemos bastante como mão, pé e boca. O pé, mão e boca, a ordem, tanto faz, né? Mas o que será que tem causado a alta nisso? Há motivos para alarde? A gente conversa agora via chamada de vídeo com a pediatra, a doutora Flávia Paredes. Oi, doutora Flávia, boa tarde. Oi, olá, é um prazer estar com vocês. Tudo bom? Os pais de crianças menores, tipo assim, até 3 anos, muitas vezes já teve que lidar com essa situação, que é a síndrome da mão, pé e boca, SMPB. O que é essa síndrome? A síndrome mão, pé e boca é uma doença viral altamente contagiosa, né? O que explica a grande quantidade de casos agora que voltamos ao convívio social, causada por um vírus chamado Coxsackie. Esse é um vírus muito comum na infância, na primeira infância, até 3 anos, como você bem frisou, né? Principalmente, né? Mas ele ainda chega ali até os 5 anos, que causa um quadro de febre, tá? Essa febre pode ser alta, junto com sintomas gripais, uma coriza, uma tosse seca, enfim, um nariz mais congesto. E aí, em torno de 2 a 3 dias, começam a aparecer as vesículas, né? São vesículas, pápulas ou pústulas, nesses locais específicos que dão o nome da doença. Elas aparecem principalmente na palma das mãos, na sola dos pés. É muito comum essa subirem pelas pernas, chegando nessa região das nádegas, e aparecem também nessa região perioral, ao redor da boca. E muito comumente, elas também geram aftas, pegando essa mucosa dentro da boca. Uhum. Então, essas feridas são as aftas, a parte que mais incomoda da mão, pé, boca. Porque a criança, ela fica sem conseguir se alimentar, ela sente dor, ela sente desconforto. Mas a boa notícia é que mão, pé, boca é uma doença, na grande maioria dos casos, sem grandes complicações. Ela evolui muito bem, incomoda, mas em 7 a 10 dias ela tem uma resolução completa e a criança consegue se recuperar bem. A gente vê as imagens e a gente diz, meu Deus, muita gente até confunde no início com sarampo, né? Fica achando que essas vesículas, ai meu Deus, pegou sarampo, é catapora. E aí, passados os dias, vai aparecendo nas outras regiões do corpo e a gente já sabe, não, é SMPB mesmo. Ô, doutora Flávia, o tratamento é medicamentoso, via oral, injetável, toma aqueles banhos de assento que as mães da gente estavam no passado, como é isso? Isso, o tratamento, como é uma doença viral, a gente já sabe, né? Todo mundo que acompanha aqui já sabe. Viral, a gente vai tratar os sintomas, né? Que essa criança vem apresentando, o que mais está incomodando ela. Geralmente, essas lesões de mão, pé, boca, elas coçam bastante. A criança, ela fica muito irritada, muito chorosa. E aí sim, vale a pena fazer o banhozinho de assento, o banho com aveia, né? Que se tornou muito popular, principalmente para mão, pé, boca, diminui um pouquinho essa coceirinha, esse prurido da doença. A gente vai acompanhar a febre, né? E aí a gente vai vendo, em alguns casos particulares, quando a criança coça com a mãozinha suja, pode entrar alguma bactéria nessas lesões e infeccionar. Mas não é na maioria dos casos. Aí, nesses casos específicos, nós vamos usar antibiótico. Mas, no geral, mão, pé, boca tem uma boa evolução só com os sintomáticos. Pergunta de mãe de primeira viagem. Quem já teve uma vez, a criança que teve uma vez, pode ser infectada de novo porque ser viral? Não, você só tem uma vez mão, pé, boca. Ufa, quem teve, teve, acabou, passou, sofrimento de pané. A gente vai crescendo, aí já vai saindo dessa faixa etária aí. São outras preocupações, né? Doutora Flávia, muito obrigada pelo papo, sempre muito gostoso conversar com você aqui no programa, viu? Obrigada a você, gente. Até a próxima. Até a próxima. Olha o Instagram da doutora Flávia. Doutora Flávia Paredes. Tem mais alguma coisa lá? Não, né? Tá tudo certinho. Tá deixando aqui pra mim. Um beijo, lindona. Obrigada. Até a próxima. Ó, deixa, tá pronta aqui.